O estúdio tem um o ambiente do estúdio é muito diferenciado, assim. Você se sente num lugar que te puxa para dentro, assim, sabe? É bem isolado e é bem informal também, sabe? Não é, o estúdio não é assim high-tech nem nada, muito pelo contrário, sabe? Assim, é um estúdio de assim, velharia louca que faz uma sonzeira, assim. Mas o estúdio te puxa para dentro, assim, de uma imersão, sabe? Você sente assim meio que uma parada meio foda lá, sabe? Isso é legal. Sabe, você não tem com que se preocupar, assim, você só tem que pensar em música, né? pensar em música, aproveitar a paisagem e tudo que esse ambiente pode proporcionar para sua criação, entendeu? E assim, é a casa do cara, sabe? É bem intimista mesmo. O cara te deixa bem à vontade e tal. De repente você tá gravando a guitarra sentado na cama do cara, assim, sabe? É bem legal isso aí. Você fica bem à vontade para criar, para tocar, para fazer qualquer tipo de experiência ali, eu acho que isso acaba fluindo no resultado final, no som, assim. Isso, acho que essa é a maior diferença dos outros estúdios, né? Aquela coisa pontual, de horário, assim, a gente tá bem ali à vontade mesmo. Então, na verdade, a bateria fica em uma sala e todos nós, no caso, todos os músicos ficamos nessa mesma sala, mas a gente isola os amps em outro quarto também. Funcionou desse jeito que o Diogo falou. A gente fez, a gente tocou numa sala junto com a bateria e aí isolou o amp de baixo numa sala e os amps de guitarra em outra sala, que a outra sala inclusive era o quarto dele, né? Engraçado isso. E aí tem a sala técnica que é misturada com a cozinha, então a gente estava lá cozinhando e gravando ao mesmo tempo. You know where to go? Na realidade, o Dave não fez. Ele não foi engenheiro desse disco. Ele ajudou na produção, mas quem foi engenheiro do disco é um cara muito foda lá que mora em Los Angeles, toca no Masters of Reality, chama Matthias Schneeberger. E a gente chegou assim com o disco com um conceito já pronto. A gente teve meio que uma interação nossa com o Matthias e com o Dave para fechar o que o disco é. Então a gente coloca que a gente está no mesmo patamar de produção. Tanto o Matias quanto o Dave quanto a gente. Without that, just for this pass, just the same tone. Yeah, just to double that thing, and then we can change everything around. But I like that low.
caramba, assim, ele foi muito foda, assim, o quão massa ele foi com a gente lá, assim, porque a gente, assim, sabe que tá, né, em uma situação já legal pra gente e tal, mas eu não esperava, sinceramente não esperava, assim, sabe? Fosse uma pessoa tão humilde, legal, assim. O quão legal foi, assim, a recepção, a nossa estadia lá, sabe? Foi muito foda. Eles mesmos me falaram que a gente chegou com as músicas bem, assim, meio que já coesas, sabe? Assim, a gente teve uma produção bem severa aqui em Goiânia. A gente teve uma pré-produção bem feita aqui, né? Então a gente chegou já que meio com aquela gordura tirada, assim, das músicas. E ficou mesmo, assim, de tirar o melhor timbre possível de cada instrumento e cada um tocar seu melhor. Cada um melhor, fazer assim, seu melhor, sendo que a gente gravou ao vivo, né, as bases, assim, tudo ao vivo. E o melhor timbre e os arranjos, né, assim, aquela brainstorm, assim, pra saber como a música pode ficar melhor e tudo mais. As ideias iam meio que fluindo na hora, assim, eu tocando as partes, o cara ia tendo as ideias na hora, ia falando, não, faz isso, acho que esse arranjo pode ficar legal, usa esse pedal aqui, que eu acho que ele pode talvez soar funcione legal, mais ou menos assim. Foi bem uma coisa do momento mesmo, assim, sabe? Tanto que, assim, a gente só mandou uma demo pra eles, não foi nada, assim, nada premeditado, assim, sabe? Ah, não, a gente vai fazer isso. A gente tava com muito medo, na verdade, de não dar tempo, cara, da gente gravar tudo, que a gente só tinha 12 dias, é um prazo curto para 8 músicas, mas acabou que a gente, na verdade, foi surpreendido muito positivamente, que a gente conseguiu gravar 7 que a gente já tinha pré-produzido aqui, conseguimos compor uma lá e gravar, e ainda sobrou uns dias pra gente ficar tranquilo, sabe? Acertei, moleque. Você viu? Porra nenhuma. Acertei, velho. Ai, por que não girou? Ai, girou, velho. Sei que não viu. Cara, foi muito massa. Tipo assim, a gente foi surpreendido, a gente não esperava que a gente teria que compor essa música. Teria essa opção, né? Teria essa opção que, na verdade, foi engraçado, que foi a primeira coisa que, quando a gente teve contato com o Schnib, o Matias, ele nos buscou lá em Yucca Valley para levar pro estúdio, e aí ele falou que era uma tradição do rancho, que era todas as bandas que gravavam lá no rancho tinham uma faixa que geralmente era composta lá. E aí a gente já ficou, pô, velho, que massa, né, velho? A gente não pode quebrar essa tradição aí. Infelizmente, deu tempo de tudo, e aí a gente foi bem formal mesmo, assim. A gente já tinha gravado as 7, e aí os caras falaram, cara, vocês têm um estúdio à vontade pra vocês aí, a gente vai dar um tempo pra vocês aí compor, se, enfim, conversar, chegar a um consenso aí e sentir essa música, e sentir a vibe que o lugar trazia, e para que isso, enfim, virasse uma canção, né? E o resultado, na realidade, ele, assim, até saltar os olhos, porque se você, quando você ouvir a música, eu acho que você vai conseguir, assim, imaginar a situação que a gente tava lá, sabe? Isso eu fico feliz que a gente conseguiu transmitir. Cara, o primeiro plano é pra gente, assim, porque eu acho que se a pessoa que tá fazendo a música não gosta da própria música, cara, já começou errado. Acho que a música tem que ser algo bem sincero, assim, uma mensagem bem sincera que você transmite do momento que você tá passando, das coisas que você ouviu, das coisas que te influenciam, enfim, de todo um arranjo de variáveis. E que tem que ter essa sinceridade. Primeiro você tem que gostar do seu som para que as outras pessoas gostem. E é lógico que a gente pensa também em outras pessoas, porque, porra, a gente quer, assim, essa recompensa de poder tocar outras pessoas gostarem do som que você faz. É uma experiência muito única, assim, é algo muito recompensador. Mas antes de tudo você tem que agradar a si próprio para agradar os outros. Eu acho que inclusive uma pessoa que ouve a música e vê que a pessoa pensou primeiro nos outros e não nela fazendo a música, eu acho que dá para sentir isso na música e a música não soa tão bem quanto você se agradar primeiro.